Hoje eu vim de chofer, Alexandrina. Ah, você vem de chofer. É. Você é chique. Você é chique. Eu sou muito chique. Primeiro ela... dia de eu conhecer você. Um obrigado. Obrigado. Posso vir comer essa rabada? Pode. Que horas que é? Então a gente ainda vai comprar ainda. Ah, vai comprar? Vai. E aonde que é o açougue? O açougue é lá na avenida. Não quer que eu leve ela pra comprar? Ele vai junto. É. Vai a pé? Mas quer ir de carro? Ela vamos de leva. Carro. Vamos de carro, vai mais rápido. Vamos? Então vamos. Então deixa eu deixar aqui as coisas aqui, peraí. Deixa a minha mochila. Que linda sua mãe, viu, Chico? Ela é. Obrigada. Por isso que eu também sou bonita, essa ideia. Você é convencido, né? É. É bom exercício, né? Nossa, já hora. E aí, Alexandre, já tomou café, não? Eu já. É? Você já tomou? Eu já também tomei. Nossa, mas já cozinhou o feijão? E o Valdomiro fez aqui. Valdomiro? Eu? Já cozinhou o feijão? Claro, eu acho que eu tô dormindo aqui, é. Caraca. Que bom. É. Nossa, mas também porque eu deixei de molho, né? E aí, Alexandrina, hoje é o quê? Hoje é rabada. Rabada. Feijão e arroz. Feijão cozinhado novinho, ó. Isso é bom, feijão novo. Nossa. Né? E hoje vai ter tempero baiano, né? E hoje vai ter tempero baiano. Legal. Agora, nós vamos comprar lá o rabo, uhum. Estava congelado. Então, como é que você faz aí? Eu vou pôr água para ferver. Já devia ter colocado, mas esqueci. Pôr água pra ferver pra, pra ajudar a descongelar? E tirar o cheiro dele. Ah, também tem cheiro? Também tem. Ah, igual dobradinha. É igual a dobradinha. Igual mocotó. Aham, tem que tirar. Tem que tirar o cheiro. Tem que tirar esse cheiro dele. Cheiro de rabo ninguém merece. Cheiro de rabo. Ninguém merece cheiro de rabo. Não é? Só depois que tá pronto. Rapaz, você achou um rabo grosso lá pra ali. Nossa! Não fui eu que achei não, foi ela que escolheu. Eu que escolhi o rabo. Pô. Então, o rabo tem que ser assim. Hã? O rabo tem que ser assim. O rabo tem que ser assim, o rabo tem que... Então, explica aí como que é. Tem rabo diferente? Esse aí tá bom, por quê? Tem um que é fininho, tio. Ah. O problema é o seguinte. Aqui, ó. Tem um que é fininho. Deixa eu ver o que o Valdomiro tá falando aqui. Só tem um osso. Ah, tá. Esse não. Esse tem carne. Não, esse tem osso, mas tem carne também. Tá, entendi. Olha. Viu? Olha. Então, a carne é esse vermelho. Esse vermelho. É. O osso é pouco, ó, tá vendo? Esse negócio é osso mesmo? É, é osso, osso, é osso mesmo. É. Ele não, ele tá bonito, ó. Beleza. Olha o estouro do rabo. Estouro esse do daqui, rabo. O boi caprichou no rabo dele. Eita. O boi caprichou no rabo dele. Aí jogar água aqui dentro. É, jogar água aí dentro. Você vai fazer com a costela, costela? Não. A rabada com mandioca? Não, a rabada pura. Pura. É. Arroz e feijão. Tá. Arroz e feijão. Oxe. Com mandioca ia ficar bom, hein? É? Né? Ela não quer, mano. Não, pode fazer. Vai fazer contrariado, é melhor não fazer. Então. Não, a rabada é pura, não é com mandioca. Eu já fiz com mandioca uma vez. Muito bom, é. Muito bom, viu, Jô? É porque a Alexandrina é sistemática, ela gosta de fazer do jeito que ela aprendeu. Não, é pra parecer o que ela tá fazendo, tá é, certo? É, o que eu tô fazendo, não é, é. O que você faz. A mandioca não é a mandioca. Ah, mas então só não é que... rabado, porque tem mandioca, entendeu? A jogada dela é essa. A mandioca não. Ah, é. Não, tá certo? Se é rabada, é rabada. É rabada. Ó, hoje é rabada com mandioca. Aí você coloca lá no vídeo, rabada, mandioca. Não, é rabada. Rabada, então não pode ter mandioca. Não pode ter mandioca. Alexandrina, com quem que você aprendeu a fazer rabada? Com a dona Sinhá também. Pra variar, né? Pra variar. A dona Sinhá me ensinou muitas coisas, boa. Eu apanhei, mas aprendi. No dia de finado você agradece ela? Eu agradeço. Eu agradeço qualquer dia, eu agradeço. Ela... Eu apanhei, mas eu aprendi muitas coisas boas. Ela tá te deixando famosa. Muito famosa. Pelo menos eu aprendi a ser gente. Ela me batia porque eu também fazia arte. Não vou culpar só ela. Entendeu? Não vou dizer... Ah, nem também vou xingar ela. Não, não xingo. Você fez por merecer, eu então. Eu fiz por merecer.
E descongelar no micro-ondas, Alexandrina? Não, ele vai descongelar aqui, que é pra sair o cheiro do rabo. Ah, isso aí é primeiro pra sair o cheiro, né? É, pra sair o cheiro do rabo, entendeu? Ela batia, mas eu sabia porque que eu tava apanhando. Você sabia? Eu sabia, porque eu era danada também. Escreveu, não leu, o pau comeu. É? Então é uma lavada só que vai. É, não, depois que tirar daí eu lavo de novo. Lava de novo. Lavo de novo, mas eu vou ver se vai caber naquela panela. Vai começar a fazer já? Vou. Opa. Vou começar a cortar os temperos. Os temperos. E eu vou tirar a blusa aqui porque... Os temperos. Os temperos. O Valdemir tá animado com rabo. Eu Valdemir... Ele vê um rabo fica animadinho, né? É, eu sempre comprei... Não, vou... Eu sempre comprei rabo. Eu sempre gostei, né, Nico? É, fazer ele gosta. Rabo. Na panela, uhum. Né? Eu sempre fazia pra minha família quando morava na minha casa, é. Entendeu? E todo mundo gostava, pegava bem. Só que é difícil você encontrar um rabo bonito. E esse tá bonito. Esse tá, tá bom. Esse ótimo. Tá. Legal. Tá bom, a bitola até... certinha. Deixa eu ficar desse lado. Esse aqui. Rabo aqui tá bom até por demais. Tem rabo, por exemplo, desse gado magro. Ah, ele é magro também, ele é pequeno. Entendeu? Muito magro demais. E desse boi caipira. Nossa, cara. Decepção. É. Você compra só osso. Mas daí você tem que ficar caçando a carne. Tem que ter um osso, mas tem que estar carnudo, entendeu? Entendi. Ô, Valdomiro, você não quer fazer uma receita um dia? Se a Alexandrina deixar, né? Não sei. O que é? Você fazer uma receita, velho. Nós filmar você ser o... Não, não, não. Você não quer? Não, não, eu quero não. Ser o principal? Não, não vou tomar a frente dela, né? É, concorrência, ela não gosta de concorrência. Ela não gosta. Você sabe que ela não gosta, então você não quer nem arriscar, né? Vai caminhar, vai que meu pai mais sucesso que ela. Aí ela vai querer me chutar daqui. Ah, ela vai chutar. Entendeu a jogada? Entendi. É isso mesmo, Alexandrina? Isso mesmo, que eu não tô mandando esse trem. Nossa senhora! Alexandrina é brava. Por trás dessa risada, hein? Por trás dessa risada, minha filha. Escrever não leio, o pau comeu. Ai, ai, o povo até... Atrás dessa Dalila aí tem um Sansão, rapaz. Olha só o que ele tá fazendo. Ô, Alexandrina, você falou que essa cebolinha tá meio amarelada. Você não usa a parte branca dela? Eu nunca reparei. Eu uso, agora eu vou usar, porque ela tá muito bonita. Ah, tá bom. É, mas essas pontas amarelas é bonita. Ponta amarela não, né? Não. É. Alexandrina, os temperos desse rabado, qual que vai ser? Cebola, tomate, pimentão e tempero baiano. E cebolinha. E cebolinha. E o tempero. E coentro. E coentro, claro. E coentro. Uhum. E vai refogar antes ou vai jogar na carne do jeito que você sempre faz? Não, joga lá. Joga lá junto com a carne? Joga lá tudo junto com a carne. Coloca um pouquinho de óleo, que nem você sempre faz. E depois, quando ele estiver cozinhando, cozido já, aí faz outro tempero e joga dentro. Ah, faz outro tempero? É, outro tempero. Aí recheia o tempero e joga dentro. Pra ficar com bastante. Recheia que você fala é dar uma esquentada nele, né? É. Dá uma cozinhadinha. Quando ele estiver quase pronto. É. Só pra apertar ele. Pra apertar. É, pra ficar o caldo grosso. Suspende a rabada que o boi tá vivo. O Valdomiro tem meio cara de torão, não tem não? Olha ele, é piso. Mas é elogio, é. Másculo. Touro. Eu vejo que eu não falei boi, eu falei touro. Boi é capado. Oh, qual a diferença? Agora, ué, é baleiro, é baleiro. Boi é capado, filho, né? Você sabe isso, né? Não, não sabe não. Como que não? Você tá brincando. O boi é capado. É. Claro. E o touro tem... Ah, a Alexandrina sabe. Claro que capa o boi. Mas jura que tu não sabia, ô Valdomiro? O Valdomiro, você não sabia, não é da roça? Boi. Você não é da roça? Eu não sabia que capava boi. Não, capa o touro. E vira boi, né? Vira boi. É. Ah, mas eu sabia disso, eu sabia. É isso que eu tô falando. Agora eu queria saber a diferença, por que a diferença? Como do assim? Do boi pro touro. Ah, pega. Porque ele é capado. Corta o seu saco que você vai entender a diferença. Aí você vai entender. Aí é o boi, porque é o seguinte, porque ele é capado. O boi fica manso, cara.
Fica mais e dócil. E a carne fica melhor. É, mas não é todos não, meu filho. Ah lá, e a carne fica melhor. É, não é todos, você tem razão. Não é todos. Antigamente, não capava não, porque eu tinha um boi lá na roda, capava o boi lá, soltava pra engordar. Não adiantou. Lá. O boi vira no inferno, o boi brabo dessa porra. Mas por que que bota boi pra puxar carro? Porque eles são mais mansos, né? É. Prontinho. Prontinho. Agora vamos lá pegar o coentro. Agora coentro. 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 Na roça da Alexandrina. Minha roça. Vamos lá pegar o coentro. Amanhã eu vou plantar mais coentro. Ô Alexandrina, esse aí já tá descongelado? Já tá descongelado, já. Já descongelou rapidinho, já, assim? Já. E não tem cheiro, viu, gente? Tem cheiro? Já cheirou? Já. Ó. Oi, Chico. Já vi, tô vendo. É, você só fala depois que já foi. Oi, Chico. Né? Oi, Chico, vem aqui. Vem filmar o que eu já fiz. Como se você Chico. Já fez? Oi. Como? Vamos lá. Não aí, tem mais coisa. Esse aí vai vinagre também? Vinagre também. Vinagre também. É. Vai tudo. Vai tudo. Deixa eu pegar a colher de pau aqui. Tempero amarelo. Como que é o nome da sua mãe? Minha mãe chama-se Maria Helena. Ah, que a dona Maria Helena me deu. Ah, não dá pra fazer esse tempero hoje? Não dá. Porque teve uma pessoa que falou que fez esse tempero em casa e ficou muito verde e gosmento. Aí como ela... assim verde? Ah, porque a pessoa acho que não sabe a quantidade. É, não sabe a quantidade de coentro. Deve ter botado muito coentro. É, mas mesmo que ela. Não ficaria. Não ficaria. Já botou muito alho, será? Também não. Aquelas é... colocou cebola de folha. Dá. Será que ficar gosmento? Não. Cebolinha, você tá falando? Uhum. Então hoje vai tempero baiano. Hoje vai tempero baiano. Porque tem, né? Porque se não tivesse, não ia, ia sem. Tá escrito tempero baiano, Alexandrina. É. Ela não acredita em mim. Ela tem que tirar o rótulo. Não, é. Eu já vi. Já, depois que você viu, que você foi. Eita. Eita. Eita, que a mulher não confia em ninguém. Eita. Mas esse, ele tá misturado. Deixa eu cheirar que eu já sei nele. Não, ele tá misturado. Esse aí é tempero baiano, mas não é da sua região, por isso não. Que tá diferente. Não, ele tem... É assim. É, é coloral. Mas ele tem coloral. Ele tem pimenta do reino. Não, ele colocou... Coloral. Colocaram aquele coloral dentro. Pra render isso aí. Pois é, por isso que eu tô achando estranha a cor, ó. Esse aqui é amarelo, aí. Né, o que você usa. É, né? O que eu uso é amarelo. Escuta aí, sabe aí. Mas é, Valdemiro, da Bahia mesmo. Ah, tá. Tempero baiano daqui, ó. É, tá aí. Eu vou amanhã, segunda-feira eu vou no tenda. Agora daí... ela vai botar aquela esse daqui. Tá vendo? Bota, que né? Tá vendo, Chico? Que ela vai botar o que eu não quero, Chico. Ela vai pôr, né? Viu? Que eu falei que aquele outro era mais vermelho. Olha aqui, ó. Quando eu falar, você acredita, ó. Tá vendo? Não, não tô vendo nada. Esse daqui é rosinha, não é vermelho. Já tem pelo pra mas mim. Era a marca que era... Como é que você se conhece? Aquela... Não, eu conheço pela cor, assim, aquele por é mais fora. Forte. O outro é mais forte. Ó. Vinagre. Vinagre. O óleo você já põe? Não. Óleo não. Olha depois, na hora que vai pro fogo, né? É. Mistura ele no frio. No frio. Olha. Só, isso aí vai ser no fogão de lenha? No fogão de lenha. Tu não passou o negócio embaixo. Eu vou passar ainda. Olha que bonito. Eita! Só eu mesmo pra cozinhar assim. Que engraçado. Essa parte eu não filmo, hein? Não! É essa parte que é boa, rapaz. É. A coruja nunca pode gabar o toco. Mas é porque ela gaba que o povo gosta, rapaz. A coruja nunca pode gabar o toco. Claro que eu gabo. É. É isso que é o sucesso dessa mulher, Valdomiro. Por quê? É doida mesmo, não tem jeito não.
Mas tu escolheu ficar com ela, deve ter um pingo de doideira também. Mas não. Mas não tem o quê? Ele disfarça bem, então, é, né? Pois é. Ele disfarça de homem normal e sério. Ah, oh, meu Deus do céu. Olha o cheiro. Tá bom o cheiro. Nossa. Isso aqui é que é um rabo. Agora, pega aquela panela preta e traga lá com água. Vai esquentando a água, né? Vai esquentando a água. Vai botando água devagar, né? É. Certo, mano. Certo, mano. Então a água você vai botando devagar? É, não tão devagar. Hoje é dia que eu fico defumado aqui. Ah, é? Porque... Quem for comer o Chico, ele vai estar defumado. Não, a turma vai comer o rabo, não tem nada de comer Chico, não. Vamos comer Chique hoje, porque a comida da Alexandrina é Chique. É Chique. Tem nada de comer Chico. E aí, você vai dar uma mexida antes de colocar água, né? Uhum. Antes de colocar água, tem que ferventar primeiro. Não pode colocar... Ela é uma apertadinha. Aqui a gente chama refogar. Refogar, é. É. Não pode pôr água. Ainda não, né? É. A mulher perguntou assim pra mim. Como que faz? Como que você faz a carne? Você já tempera e já põe água? Eu disse, não. Não pode. Tem que... Refogar. Refogar primeiro pra depois pôr a água. E ninguém merece. Não vai ficar boa. Senão fica um negócio lavado. Lavado, né? É. Comida de hospital. É, comida de hospital, não. Aqui não é de hospital. Menino, o rabo tem carne. Isso é bom, hein? Quer dizer que ninguém vai passar fome hoje. Não, hoje ninguém vai passar fome, nem deixa eu passar os ossos. Hoje não tem música, o rabo não tem música, né? Que nem o mocotó. Aí, já ficou que uns 15 minutos já. Aí no fogo, deu uma refogada boa. Deu uma refogada boa pra pegar o tempero, água. Agora é hora da água. Não perde, não. Não pode perder. Dá trabalho pra fazer, né? Dá trabalho, sim. Ah, você botou só um pouquinho da água. É, não precisa muito encher. Mas ela vai ficar... Ela vai ficar aqui, ó. Ela vai ficar ensopadona ou não? Vai ficar assim? Não com esse caldo ralo, não. É, vai sim, ficar com caldo grosso. Sim, esse tanto de caldo, mas mais grosso. Mas mais grosso. Não, não é esse tanto, não. Tá. É menos. É menos. É menos. Depois que cozinhar, é menos. Não é esse tanto, não. Ah, é menos que isso. É menos do que isso aqui. Aqui, cadê a tampa? A tampa da panela dessa daqui. Tá lá. Ô, oh, tá lá, inseto. Alexandrina, tu abusa, hein? Não, porque eu perguntei ele, cadê a tampa? Ele olha dentro do bolso. Não quer apanhar? Eu não prestava pra ser patroa, não. Não, né? Tu ia receber reclamação trabalhista direto. Abuso de poder. Deus não dá essa cobra. Deus não dá asa à cobra. Deus não deu asa pra cobra. Você viu o que ela falou, Valdomiro? Ela não prestava pra patroa, não. Não. Porque eu ia... Isso é doido, Arilda, pra isso não presta, não. Onde é que tu foi amarrar teu burro, Valdomiro? Nossa, e amarrou bem amarrado. Amarrou bem amarrado. Ele que não se arrepende, não fala que tá arrependido, não, porque quando senão... Quando eu comecei a morar com ela, meu cabelo era pretinho, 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 pretinho. É. Tá amarrado. Ah, meu Deus do céu, Valdomiro. Sorte sua ter seu peito ter morrido. Porque senão, você tava lá em Taubaté. Amarrado em Taubaté. Tava amarrado em Taubaté. Alexandrina, agora quanto tempo que fica isso aqui no fogo, hein? Ah, Chico, vai demorar. Demorado. É igual a mocotó, mais ou menos? É quase igual a mocotó. É. Só que não é na pressão, hein? Só que não é na pressão. É, mas hoje a gente botou mais cedo. Mais cedo, é. E ele também é mais... Não vai tanto... Esse rabo não tá tão não duro. Não tá tão duro, né? Umas duas horas no mínimo, eu acho que umas duas horas tá bom. Vamos ver. Que a lenha tá muito boa também, né? É. E o fogo.
Leia Made in Chico. Esse fogãozinho tá fazendo sucesso. Tá. Esse fogãozinho esse aqui. Esse fogão teve projeção mundial. Esse, né? O mundo inteiro tá vendo seu fogão. Meu fogão. Você vai voltar na rabada ou no arroz? No arroz. Ah, você vai fazer um arroz diferente hoje, é então? É diferente, é. O que vai ter de diferente? Só a cenoura? Só a cenoura, tomate e pimentão. Então vai ser bem diferente. Bem diferente. E esse arroz de forno aprendeu com quem, Alexandrina? Esse arroz de forno eu aprendi aqui. As patroas de São Paulo? As patroas de São Paulo. Dona Sinhá fazia alguma comida no forno? Fazia torta, assim, essas coisas. Mas ela fazia, inventava assim, uma torta de... Tipo de couve-flor, de repolho, essas coisas assim. Ela gostava dessas coisas assim. Torta de camarão, ela fazia. Sabe uma torta de batata com carne moída? Não é torta. Isso... Eu sei escondidinho. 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 De Tem um escondidinho de mandioca. Ai, ai, ai. Escondidinho ai, de batata com carne moída. Esse. E eu de mandioca com a carne de sol. Nossa, é uma delícia. Esse é bom, eu gosto. Nossa, muito, muito bom. Agora tá na época da mandioca, a gente podia fazer, né? É, a gente pode fazer. Tem muita coisa pra fazer. Não vai dar tempo de fazer tudo. Vai, se Deus quiser, uma hora dá. Nessa vida nós não vamos conseguir, não. Nossa, mãe do céu. A gente vai conseguir, sim. Ah, você cozinha ela primeiro. É, cozinha ela primeiro. Por que você não cozinha ela no arroz já? Não, não fica bom. Aí perde tudo a vitamina da coisa, né? Você vai usar essa água no arroz? Não, eu deixo ela secar. Ah, você deixa secar? Deixa secar. Não, porque senão o arroz vai cozinhar e a cenoura fica dura. Aí que é gostoso. Não, não é assim. Não é assim? Não é assim. E aí você joga esse pimentão lá também na água? Não. Pimentão não? Agora não. No arroz não é agora? No arroz não. É só na hora que depois joga... que o arroz estiver cozinhado, aí você... Põe tudo no arroz. Ah, é depois que põe. É depois que tá cozinhado. Não cozinha junto com o arroz. Não, não cozinha junto com o arroz. Você entendeu? Agora eu tô entendendo. Eu espero. Mas no arroz vai esse tomate também, não? Também. E o tomate você nunca tira a semente, né? Não, tira a vitamina do tomate. É, eu também não tiro, não. É, não. Tira a vitamina. Esse aqui, ó, só vai ficar essa cumbuquinha aqui. Aí fica... É pouco, né? É. Vamos botar isso no arroz, né? No arroz. Bem rabado com arroz com escolha. Com arroz temperado. Arroz de fresco, né? De fresco, é. É porque minha mãe vem aí, você quer caprichar, não é? É, isso mesmo. Só pôr mais um pouquinho. Vai precisar de mais água. Mas só um pouquinho. Olha, Chico. Tá molinho? Olha. Olha que cheiro. O cheiro não tá vindo aqui, não.
Nossa, você tá com o nariz entupido. Não, mas é que a fumaça tá indo pro seu lado, fia. Por isso. Não vem falar mal do meu nariz, não. E essa Alexandrina tá abusada. É Chico, você fala assim, nossa, a Alexandrina tá abusada. Mas assim que é bom. Não pode guardar as coisas, não. Não, eu vou guardar. Tem que falar. Por isso que eu sou doida. Eu tô tentando tirar um pedaço aqui, não tô conseguindo. Será que tá duro ainda? Não, é porque tá fumaça. Ah, você não tá vendo, né? Não. Vapor, né? Fumaça. É vapor, isso mesmo. Agora o Valdomiro falou certo. Fumaça. Na Bahia não chamava vapor, a gente chamava era fumaça. Vapor fumaça. É quando é da água. E fumaça pura, limpa. É de lenha. É limpa. Agora, a fumaça é quando é poluente. Fumaça, poluente. Falou o técnico. Nossa senhora. É uma fumaça poluída. Falou o homem da sabedoria. Eu estudei, viu? Você não estudou, é? E eu com isso, eu... Nem por isso eu sou burro. A minha casa é preocupada porque eu não estudei. Eu tô falando uma coisa assim do meu conhecimento. Eu não estudei, mas eu sei coisas. Cada um na sua. Mas eu sou inteligente igual quem estudou. Eu tô falando que você é burra pra casa? Aí. Não vamos conversar, porque a colher de pau tá aqui. Aí, eu tô falando pra você? É ignorante. Aí já é ignorância. Mas ela leva, depois ela só ameaça. Ela não tem coragem de bater, não, porque ela sabe que se ela bater aqui. Tem troco. Não, aí eu chamo. Como é que é o nome? A Delegacia do Homem? Não, como é que é? Lei Maria da Penha. É, aí o Mário da. O Mário da Penha. O Mário da Penha. O Mário da Penha. Esse Valdomiro. Aí, agora. Essa neninha do Ida. Eu vou dar risada desse Valdomiro. Essa neninha do Ida. Essa neguinha aqui, mano. Falar pra você, meu. Com a mesma mão que te bate, que já tá pé do vinho. É, essa mesmo, é. Essa daqui. Eu não vi nada, filho. Você não vai nem experimentar, ô Alexandrina? Eu ia te chamar de Valdomira. Tá doido, é? Tu tá doido, é? Tu tá doido, Chico? Tu tá doido, Chico. E eu com o garfo na mão. Tu bateu a cabeça aonde? Onde não tá mole sem vergonha, não? Tá quase mole, Valdomira. Não é que eu tô querendo almoçar, não. É que daí eu quero saber o seguinte. É uma pergunta. Que daí, Chico. Daí eu já vou colocar aquele toco lá. Toco lá? Ó. Aquele toco. Não, aquele que não precisa. Não vai não? Não, não precisa não. Tá quente. Oba. Ai, deixa eu pôr aqui pra esfriar. Aquele toco lá. Esse negócio aqui, ó. Olha aí, Alexandrina, tá mole isso aí, não? Tá quase mole, Chico. Tá. Quase mole, então já tem mais uns... Não, não, acho que não vai isso tudo, não. 20 minutos? Não, acho que não vai ter isso tudo, não. Eu já vou pôr esse outro tempero. Ah, agora é a hora do outro temperinho. É que agora tem que prestar atenção, porque se deixar ele vai começar a pegar. A rabada... Ela pega no fundo? Pega. Se deixar largar... Pega. Olha. Mas mesmo que tenha bastante água, ela pega. Eu vou lhe dar um pedacinho pra você experimentar. Esse que tá aqui não tem? Ah, já acabou. Aqui? Ela já comeu tudo. Aqui não tem nada, filho. Não, não precisa dar pra experimentar, não. Você perde ponto. Você falou que tá mole, que ainda falta um pouco. Nós acreditamos. Não, olha. Deixa eu pôr aqui. Põe aí, não. A fumaça, como que é que o Valdomiro falou? Isso aí é o vapor. O vapor. É o vapor. Não é fumaça. É vapor, rapaz. Na Bahia não tinha fumaça, não tinha vapor não, só tinha fumaça. Vapor a sua mão em outro lugar, rapaz. Vapor em outro lugar. Vapor em outro lugar. Deixa eu ver. Me dê. Quero que apareça aqui também. Olha. Pronto. Oi. Esse tá mole. Esse daí tá mole? Nossa. Tá. Esse tá bom já. Tá bom. Isso com arroz. Cara, ó. Aquele arroz lá, um feijão novinho. O feijão eu dispenso. Nossa, mãe do céu. A farinha. Farinha de mandioca. Ah, a farinha é bom. É. Thank you.
Rico. Que delícia. Aí, turma, depois de 3 horas cozinhando, 3 horas mais ou menos, né? Uhum. 3 horas cozinhando, tá pronto. Vamos experimentar. Tá servido? Uma delícia. Tá bom? Uma delícia. Uma delícia, filho. Depois você vai ter que sentar aqui pra fazer um abraço pra turma. Quem que fio? Quem? Alexandre, é lava a mão que nós vamos dar um abraço pra turma aí. Bota sua cadeira aí que nós vamos conversar. Você cede a cadeira pra sua esposa? Coitado, agora que me sentou. É que nós vamos ter que conversar com o mundo agora. É. Conversar com o mundo. Nós estamos famosos aqui. Não, a gente vai ficar chique. Aqui. Pessoal, a pedido de vocês, nós fizemos a rabada. Que tava... Uma delícia! Uma delícia! Valdomiro, você não comeu, então você não pode falar, não, né? Não, o cheiro não, tá só muito de bom. Você que tá boa, já não só de ver você tá boa, então. Tava maravilhosa, tá, gente. Eu que não sou muito de comer carne, achei uma delícia. Mas, Alexandrina, mais uma vez... Mais uma delícia e um abraço pra todo o Brasil. Peraí, chega! Não é todo o Brasil, não. Tem abraço pra Campinas, pra tem Campinas. Abraço pra Paraíba, tem abraço pra Portugal, tem abraço pra Estados Unidos, Japão e Itália. Viva nós! Viva nós! Com a barriga cheia de rabada! E amanhã tem peixe. Amanhã tem peixe. Oba, peixe assado. Peixe assado, é. Promessa é dívida, hein? Promessa é dívida. Amanhã nós estamos aí. Nós estamos aí. Tchau, gente. Esse filho da cara fica muito pago. Aqui é muito divertido. Ah, meu Deus do céu. Não tem. Pode chamar essa geladeira, Xandeira? Ih, tá igual a igreja de crente, filho. Como é que é a igreja de crente? Não tem imagem dentro. Só se você quiser filmar por fora. Por fora. Só se você vai filmar, só vai ver a luz.